Todos os dias, milhares de pessoas viajam para todos os cantos do planeta em aeronaves. Os aviões conectam o mundo, unem pessoas e diminuem as distâncias. O hangar é onde esses aviões são limpos, preparados e abastecidos. Nosso desejo é que cada um de nós seja como um avião e se sinta cada vez mais preparado para voar mais alto. Somos desafiados a conectar pessoas e, assim como aviões, também levar o cuidado e ajuda para aqueles que estão precisando. Convidamos você para fazer parte disso tudo. Nossas portas estão sempre abertas para todos. E nesse hangar, toda aeronave pode se sentir em casa. Queremos e vamos revolucionar o mundo. O combustível que queima dentro de nós é infinito. E a nossa rota aponta para um só lugar. Fala pessoal, tá começando mais um Encounter. Aproveite esse momento para você compartilhar esse link no seu Instagram, no seu Facebook, no WhatsApp para vários amigos. A gente tem recebido vários testemunhos de vários lugares, a gente tem certeza que vocês estão fazendo parte disso. Durante a palavra também, aproveita para comentar aqui embaixo, colocar os seus comentários daquilo que Deus está falando com você, porque isso vai edificar a vida de outras pessoas. E se você ainda não se inscreveu no nosso canal, agora faça isso. Além de você já dar um joinha nessa mensagem, porque a gente tem certeza que Deus vai falar muito com você. Também nesse encontro nós teremos a ceia, que você possa preparar o seu cálice, que você possa preparar o seu pão e que a gente possa juntos, no final da mensagem, participarmos juntos da ceia do Senhor. Eu sei que Deus tem feito coisas incríveis nessa igreja online e que você possa participar de cada uma delas. Então, ótimo encounter e a gente se vê por aqui. Fala família, tudo bem com vocês? Nós estamos aqui para dar alguns recados. As nossas naves, que são os nossos pequenos grupos, estão acontecendo de forma online, através de videochamada. Se você quer fazer parte de uma das nossas naves e permanecer conectado, não fique de fora. E nós, como igreja, queremos estar orando por você. Não deixe de compartilhar o seu pedido de oração, motivo de gratidão ou seu testemunho. Compartilhe com a gente. E para você que quer contribuir e continuar se movendo de forma generosa, nós estaremos disponibilizando hoje no culto o link e o QR Code para você participar. Se você deseja viver uma vida plena, livre da culpa, do medo e da ansiedade, conheça a nossa ministração Sozo, que estará acontecendo de forma online. Saiba mais. E se você é novo por aqui e quer nos conhecer mais, quer fazer parte da nossa família, nós também queremos te conhecer. Nós temos o nosso lounge, que foi feito especialmente para você que está chegando. Então, não fique de fora de tudo que está acontecendo e um ótimo encalço.
pode impedir o eterno? E quem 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 pode impedir o eterno? Diante de ti, e não há outro como você, Pai. Não há ninguém igual a ti, Senhor. A tua presença nos cerca, Pai. A tua presença nos envolve, Senhor. Nós te amamos, Pai. Há uma mesa preparada para mim. Na presença dos que são contra mim, o seu corpo e o seu sangue derramou, assim que eu luto minhas guerras. Há uma mesa preparada para mim, na presença. Assim que eu luto minhas guerras, assim que eu luto minhas guerras, assim que eu luto minhas guerras, é assim. Pelo vale caminha junto a mim, é certo, misericórdia e bondade. Nossas armas são...
coração louvor e adoração a Ti, Pai, oração, Senhor. A Tua presença que nos cerca, Pai, independente daquilo que nós vemos, Pai, a Tua presença nos cerca. Parece que estou cercado, mas sou guardado por Ti, declaro isso. Parece que estou cercado, mas sou guardado por Ti. Parece que estou cercado, mas sou guardado por Ti. Parece que estou cercado, mas sou guardado por Ti. Parece que estou cercado, mas sou guardado por Ti. Pelo Seu amor, Jesus, pelo Teu amor ter nos encontrado, Jesus, que este amor nos encontre todos os dias. Propriedade.
E agora nosso momento sobre generosidade. A gente sabe que a generosidade mudou o mundo, João 3,16, um Deus que deu tudo o que ele tinha por nós. Esse é o DNA do céu. E que nós possamos entender e expandir nosso entendimento, principalmente nessa época que nós estamos passando. Em 1 Coríntios, Paulo ensina a igreja de Coríntios uma coisa muito importante, sobre três importâncias. E eu quero ler com vocês em 1 Coríntios 16, versículo 2, que diz assim: no primeiro dia da semana, cada um de vocês separe uma quantia de acordo com a sua renda, reservando para que não seja preciso fazer coletas quando chegar. Paulo está dizendo sobre três P's aqui. Primeiro dia da semana, prioridade. Depois ele fala sobre periodicidade, semana, primeira semana. E depois ele fala sobre porcentagem, conforme você ganha. Não é que Deus quer os primeiros frutos, mas é que nós precisamos lembrar que Ele é o nosso primeiro. Em Mateus 6 fala, nós buscarmos em primeiro lugar o seu reino e a sua justiça, porque todas as demais coisas são acrescentadas. Então escolha a melhor forma para você. Aqui nós temos na nossa tela o QR Code, você pode fazer transferência, você pode abrir a câmera do seu celular. Aqui nesse QR Code você pode abrir um link e você pode contribuir da forma que você escolher. Que nesse momento nós possamos orar pelas nossas contribuições e que Deus possa continuar mudando a sua vida, mudando o seu coração, para que você possa estar completamente influenciado pela economia do céu para gerar um impacto na economia da terra, amém? Vamos orar. Pai, nós te agradecemos pelo privilégio que nós temos nesse momento, Pai, que nós estamos vivendo como nação. Como nação e não só o Brasil, Pai, mas nação global. Que nós possamos cada vez mais confiar em Ti, os nossos recursos, para que você possa fazer aquilo que você tem vontade de fazer, Pai. Como aquele rapaz que deu 5 pães e 2 peixinhos, e quando Jesus deu graça, alimentou uma multidão, Pai. Que nesse momento o Senhor possa levantar homens e mulheres de Deus para trazer ordem ao caos da economia que o Brasil está passando, Pai. Que o Senhor possa expandir o entendimento dos homens de negócio, mulheres de negócio, que você possa dar sabedoria para os homens e mulheres profissionais e que eles possam ser o instrumento teu poderoso no lugar onde você colocou eles, Pai. Que realmente venha o teu reino sobre a economia brasileira e economia global e que seja feita a tua vontade na vida de todos nós, assim na terra como já está acontecendo no céu. É isso que nós te pedimos, em nome de Jesus. Amém e amém. Jesus, Salvador.
as maravilhas de teu amor. Consolo, abrigo, força e refúgio é o Senhor. Com todo o meu ser, com tudo que sou, sempre te adorarei. Aclame ao Senhor toda a terra e cantemos poder, majestade, louvores ao Rei. Montanhas se prostrem e ruja os mares ao som de teu nome. Alegre te louvo por teus grandes feitos, firmado estarei, sempre te amarei. Incomparáveis são tuas promessas pra mim. Incomparáveis são. Nada se compara, Pai, a tua face, a tua glória, Senhor. Nada se compara a ti, Senhor. Levante suas mãos onde você está e declare: a morte venceste, o véu tu rompeste, a tumba vazia agora está, o céu te adora. Clama a tua glória.
esse nome é mais forte que tudo é. Poderoso esse nome é, nome de Jesus. Poderoso esse nome é, nome de Jesus. Poderoso esse nome é, nome de Jesus. O nome dele é poderoso. O nome dele é maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade, príncipe da paz. Nós temos um rei, nós temos um dono, nós temos um pai, o nome que é sobre todo nome. Jesus, muito obrigada. Pai, obrigada, Senhor Jesus, pela tua presença, obrigada, Pai, pela tua graça, pela tua bondade, pela tua fidelidade, Senhor. Muito obrigada, Jesus, porque você é rei, Senhor. Muito obrigada, Senhor, porque tu estás conosco. Você prometeu que não nos deixaria e nunca nos abandonaria. Muito obrigada, porque você tem todo o poder no céu e na terra. Obrigada, Senhor. Prepara o nosso coração para a tua palavra. Prepara o nosso coração para ouvir a tua voz, para sentir o teu toque, Pai. Prepara-nos, Jesus, para te ouvir, para sentir a tua presença, Senhor, para ser corrigidos, para sermos alinhados, Pai. A tua palavra penetra na profundidade da nossa alma e do nosso espírito, e precisamos ser alinhados pela tua doce voz, pela tua palavra. Senhor, fala aos nossos corações, atinge, Senhor, tudo, tudo, tudo na nossa alma, na nossa mente, na nossa razão, tudo que você quer fazer, em nome de Jesus. Amém e amém. Yes, estamos em mais um capítulo da série Good News. Não é fake news e nem bad news, estamos em boas notícias, porque o evangelho é boas novas, o evangelho é boas notícias. E para esse momento, para essa terceira parte, nós vamos falar sobre o que o Senhor tem feito e como Ele age nos nossos momentos de dificuldade. Essa semana eu recebi uma mensagem de uma criancinha, a coisa mais linda, a Bibi, a Bianca, filha da Mayara, me mandou um áudio. E nesse áudio ela dizia: tia Keila, eu sonhei que quando você falava, Deus estava sentado do seu lado e Ele falava o Salmo 46 para você. E eu fiquei tão impactada. E ela falou assim: tia, desde o dia que eu sonhei, eu tenho lido o Salmo 46 todos os dias. E o Salmo 46 fala que o Senhor é o meu refúgio e a minha fortaleza, socorro bem presente na hora da angústia, socorro bem presente no dia da tribulação. E eu achei tão lindo, tão fantástico, e essa palavra veio e bateu no meu coração de forma tão forte. De uma criança, de uma menina, ela participa do nosso Rocket, das crianças do Hangar, e eu fiquei impactada, e isso veio falando ao meu coração. E eu queria, assim como a Bianca, eu queria convidar você para que você se tornasse essa pessoa que vai levar as boas novas do Evangelho, que vai levar boas notícias. Assim como a Bianca foi voz na minha vida e falou da parte do Senhor para mim, eu quero convidar você a se tornar um influencer. Nesse momento que nós estamos em casa, nós podemos impactar as pessoas ao nosso redor, nós podemos fazer uma ligação, nós podemos postar alguma coisa em nossas mídias sociais. Nós somos ministros em tempo integral e nós podemos impactar a vida das crianças, das pessoas. Estou tão impactada com essa menina que eu já estou trocando tudo. Gente, a palavra de Deus é viva, ela é eficaz, ela é poderosa, lança a palavra. Como o Juan pregou semana passada, o semeador saiu para semear, ele semeou a palavra de Deus, semeia a palavra de Deus.
Ele falou também sobre qual a voz que você está ouvindo, e nós precisamos estar ouvindo a voz do Senhor e fazer calar todas as outras vozes. Na outra semana eu falei sobre Esther e sobre se posicionar para um tempo como este. E continuando nessa fala, eu acredito que o Senhor tem preparado a igreja dele para os dias que nós estamos vivendo. Eu e você nascemos para esse dia. Nós não estamos desesperados, nós estamos confiantes. Nós não estamos desanimados, nós estamos prontos para aquilo que o Senhor tem a fazer na nossa geração. Nós estamos sendo enviados, ainda que dentro da nossa casa, enviados à nossa família, enviados através de mídias sociais. Nós nascemos para um tempo como este, para impactar e para levar a palavra, a presença e a graça do Senhor. Vou falar um pouco sobre 2 Coríntios capítulo 4. A gente vai ler alguns versículos, começando no versículo 6. E a palavra diz assim: pois Deus disse, das trevas resplandeça a luz. Ele mesmo brilhou em nossos corações para a iluminação do conhecimento da glória de Deus na face de Cristo. Jesus mesmo disse que nós somos a luz do mundo. Você é a luz do mundo. E em tempo de escuridão, em tempo de dúvida, em tempo de trevas, a palavra do Senhor diz: das trevas resplandeça a luz. Não tem momento melhor de se viver, não tem momento melhor do que para brilhar a luz do Senhor, do que em um momento onde está rico em dúvidas, um momento onde habita dúvidas. Não tem momento melhor para brilhar a luz do Senhor do que no meio de trevas. E a palavra diz assim: das trevas resplandeça a sua luz, brilhe a luz de vocês para que o nome do Senhor seja glorificado. Esse é o nosso momento, é de brilhar a luz do Senhor aonde reina dúvida e aonde reina escuridão. Eu e você somos luz para esse mundo. E esse texto diz que nós vamos brilhar a luz que está na face de Jesus. Nós vamos brilhar em todos ao nosso redor. E ele continua dizendo: mas temos esse tesouro em vasos de barro, para mostrar que o poder que a tudo excede provém de Deus e não de nós, para que a gente não se orgulhe. O apóstolo Paulo mesmo falava assim: ei, existem algumas coisas em mim, para que eu não me orgulhe, existem alguns espinhos na minha carne, a minha humanidade faz com que eu não me torne orgulhoso, porque a graça, a bondade, a palavra de Deus, a presença, o Espírito Santo que habita em mim, é pelo Senhor e não por mim, porque eu sou vaso de barro. Essa semana eu me peguei com muitos momentos ansiosos, com muitos momentos de medo, e rápido eu tinha que voltar ao Senhor, rápido eu tinha que buscar nele a paz, buscar nele a calma para a minha ansiedade, buscar com que ele fosse o meu refúgio, a minha fortaleza, com que ele fosse o meu descanso, porque senão eu vou ficar abatida, eu vou ficar triste, eu vou ficar abalada. Mas o Senhor diz: ei, me busca, que você vai me encontrar. Ei, se prostra na minha presença, que eu quero ser encontrado por você. É isso que o Senhor diz para um tempo como esse. E nesse tempo buscando o Senhor, muitos momentos eu lembrava de Josué. Josué, quando ele se depara com os muros de Jericó, quando Moisés morre, ele se depara com o futuro, ele era o próximo líder de Israel, e eu tenho certeza que ele tinha medo. A gente sempre encara Josué como um cara incrível, um cara corajoso, e de fato ele se tornou um homem corajoso porque ele confiou no Deus que ele servia, não porque ele era super corajoso. Porque ninguém fala: ei, não tenha medo, para um corajoso. Você fala: ei, não tenha medo, para alguém que está com medo. Você fala: ei, coragem, força, ousadia, seja forte e muito corajoso. E eu via o Senhor falando isso sobre mim, eu via o Senhor falando isso para mim durante essa semana: Keila, eu te chamei para um tempo como este, seja forte e corajosa. E eu quero dizer para você: seja forte e muito corajoso nesses dias, seja forte, seja fortalecido pela presença do Senhor. O apóstolo Paulo continua dizendo em 2 Coríntios, ele fala no versículo 8, ele diz assim, ó: de todos os lados somos pressionados. Eu não sei se você está sentindo isso, mas
é mídia pressionando, é as finanças, são os problemas, é o vírus, é a situação financeira, é o problema mundial. De todos os lados, parece que nós estamos sendo pressionados. Eu e você, nós não podemos sucumbir a essa pressão, mas precisamos responder assim como o apóstolo Paulo. Ele diz assim: de todos os lados somos pressionados, mas não desanimados. Ficamos perplexos, mas não desesperados. Somos perseguidos, mas não abandonados. Abatidos, mas não destruídos. Nunca destruídos, nunca seremos abatidos ou destruídos, porque temos um Senhor que é por nós. Saia desse lugar de estar desesperado e abandonado e destruído. Saia desse lugar de vitimismo e se levante. Esse é o momento que a igreja de Deus precisa se levantar e brilhar. Esse é o momento que o Senhor nos chamou para brilhar a luz em meio às trevas. Então, de forma nenhuma, a gente se rebaixa a essa posição de medo. Esse medo que é natural de nós, a gente já leva rapidamente ao Senhor. Essa ansiedade que naturalmente a gente sente, a gente já se volta ao Senhor e a gente entra no cuidado dEle. A gente entra na esperança que Ele nos dá. A gente entra na graça que Ele nos dá. E nesse lugar de se sentir amedrontado e perplexo, nós não vamos nos sucumbir. Eu lembro de 2 Crônicas capítulo 20, quando o rei Josafá, ele recebe uma mensagem, e esse mensageiro diz a ele: um exército enorme vem contra você. E ele percebe isso, e o tamanho do exército, ele não tinha como combater esse exército. Ele de forma nenhuma, ele tinha soldados, e o exército dele não seria suficiente para atacar ou para contra-atacar esse exército. E eu amo a forma, no versículo 3, 2 Crônicas 20, versículo 3, a Bíblia diz assim: alarmado, Josafá decidiu consultar ao Senhor e proclamou um jejum em todo o reino de Judá. Alarmado, você está alarmado, você está assustado, você pode estar até amedrontado, mas você pode se voltar ao Senhor, assim como o rei Josafá. Ele ficou alarmado, a notícia não era boa, mas ele se voltou e se prostrou e se inclinou ao Senhor. Ele chamou o povo para um jejum. Declara um jejum na sua casa, declara um jejum na sua família, se volta ao Senhor, tenha tempo com Ele. E Ele vai se prostrar e vai se voltar a você. O Senhor se volta a nós. O Senhor está atento ao nosso clamor. E esse texto vai continuar dizendo que Ele mandou reunir todo o povo de Judá. E Ele levanta a voz dEle em oração. O rei Josafá, ele começa a clamar ao Senhor. Diante de todo o povo, ele se volta ao Senhor. E a palavra diz assim: Josafá levantou-se e orou: Senhor, Deus de nossos ele ora e diz assim: Senhor, Deus de nossos antepassados, Tu dominas sobre os reinos deste mundo. Se alguma desgraça nos atingir, seja o castigo da espada, seja a peste, seja a fome, nós nos colocaremos em Tua presença e diante deste templo, pois Ele leva o Teu nome, e clamaremos a Ti no dia da nossa angústia, e Tu nos ouvirás. Que garantia que nós temos! Eu amo a palavra de Deus. A palavra diz que se você busca Ele, Ele te ouve. E o rei disse: Senhor, nos voltamos a Ti, e o Senhor nos ouve. E ele continua dizendo: pois não temos força para enfrentar este exército imenso. Não sabemos o que fazer, mas os nossos olhos se voltam para Ti. Eu acho que esse é o momento que a gente vive. Não sabemos o que fazer. Não sabemos como vai ser o nosso amanhã. Não sabemos o que o governo vai dizer. Não sabemos o que vai acontecer no nosso trabalho. Nós estamos em dúvida e não sabemos o nosso amanhã. E a nossa resposta deve ser:
assim como diz em 2 Crônicas 20, versículo 12, não sabemos o que fazer, mas os nossos olhos se voltam ao Senhor. Esse é o nosso lugar de confiança. Eu não sei o que fazer, mas os meus olhos estão postos em Ti, o autor e o consumador da minha fé. Os meus olhos estão no Senhor. E isso é o que significa a palavra perplexo. Lá que Paulo, o apóstolo Paulo diz, ele fala assim, perplexos, mas não desesperados. Perplexo é a pessoa que não sabe o que fazer, que não sabe qual posição tomar, como agir, e muitos de nós estamos assim, boquiabertos, sem saber o que está acontecendo. E o nosso convite é apenas voltar os nossos olhos ao Senhor. Senhor, eu não sei o que fazer, mas os meus olhos se voltam a Ti. Essa é a posição de filho e filha. Quando não sabe o que fazer, se volte ao seu pai e diga, pai, não sei o que fazer, mas os meus olhos estão postos em Ti. Essa é a minha posição e a sua, de nos voltar ao Senhor, de confiar nele. Senhor, eu estou perplexo, mas os meus olhos estão em Ti. Eu estou em dúvida, eu não sei o que fazer, mas os meus olhos estão confiados. O meu coração, a minha mente, a minha razão estão colocadas em Ti e não em circunstâncias. Não me posicionarei no medo, não permanecerei no medo. Permanecerei confiante no meu Deus, no meu Pai, no meu Rei, no meu Senhor. Não temas, não desanime. O Senhor é contigo. Não desanimes, não te assombres. Deus, você tem um Deus e esse Deus é o seu Pai. E Ele te ama, e Ele te responde, e Ele te corresponde. Talvez a gente esteja sem saída, assim como Jó. E Jó, ele não sabia o que fazer, ele estava doente, ele havia perdido tudo. E quando ele olha de um lado, ele olha para o outro, ele vê que já não existe mais saída. Ele fala assim, ó, eu sei em quem eu tenho crido, eu sei em quem eu tenho crido e Ele por fim se levantará. O Senhor, o nosso Deus, se levantará ao nosso favor. E depois que Ele passa tudo, Ele fala assim, antes eu te conhecia de ouvir falar, mas agora os meus olhos te veem. Esse é o nosso lugar de posicionar os nossos olhos no Senhor, para que a gente possa ver a salvação chegar, a graça chegar, o socorro bem presente chegando ao nosso favor. Então, nós estamos com os olhos voltados ao Senhor. E nesse texto de 2 Crônicas, quando o rei Josafá, ele se posiciona diante do Senhor, o profeta responde, a voz do Senhor responde a ele. E o Senhor diz assim, no versículo 15, não tenham medo e nem fiquem desanimados por causa deste enorme exército, pois a batalha não é de vocês, mas de Deus. Você pode entender isso? Não tenha medo, não desanime. Diante das dúvidas, diante da incerteza, não permaneça neste lugar de estar amedrontado. Não tenha medo, porque essa batalha é do Senhor, não é nossa. Ele vai batalhar por nós, Ele se levantará ao nosso favor. E no versículo 17 ele continua, e ele diz assim, vocês não precisarão lutar esta batalha, tomem as suas posições, permaneçam firmes e vejam o livramento que o Senhor dará, ó Judá e Jerusalém. Não tenham medo e não desanimem. Olha só. Olha só que coisa mais interessante. Ele diz assim, ó, vocês não vão precisar lutar essa batalha, mas tome a sua posição. Você já percebeu isso? Talvez você não vai, o Senhor vai lutar essa batalha por nós, mas você precisa se posicionar. Existe uma posição que nós precisamos ter no Senhor. Ainda que Ele lute por nós, a nossa posição de confiança, a nossa posição de paz, a nossa posição de pacificadores às pessoas ao nosso redor, essa é a nossa posição hoje. Eu não vou lutar, o Senhor vai lutar ao meu favor, porém eu me posiciono, eu me coloco na brecha, eu me coloco na posição que o Senhor me chamou para estar. E isso foi o que eles fizeram, e eles se posicionaram para a batalha.
O Senhor já havia dado a garantia de que lutaria por eles, mas eles foram e eles se posicionaram em batalha. E o Senhor diz para você: ei, a batalha é minha. A batalha é do Senhor. Não desanime, não se desespere. A nossa batalha, quem luta por nós é Ele. E nós precisamos lutar as nossas guerras de uma forma completamente diferente. A palavra diz que nós não fazemos, não lutamos as nossas guerras com armas humanas. Mas ao contrário, nós lutamos as nossas guerras de forma espiritual. Assim como o rei ordenou esse jejum ao povo, nós lutamos as nossas guerras em oração, em confiança. E esse rei, ele posiciona o povo em adoração. Já imaginou a primeira resposta sua para uma guerra? Em vez de ser reclamação, em vez de ser problema, em vez de ser desânimo, será adoração. O Senhor nos chama a nos posicionar para essa luta que Ele vai lutar, mas nos posicionar em adoração, em dizer aos outros: ei, eu sei em quem eu creio, eu conheço o meu Redentor e Ele vive, e Ele é por mim, e Ele está ao meu favor, e Ele luta por mim, e eu confio nele. Então, o rei posiciona, o rei Josafá posiciona o povo. Olha só que lindo. Josafá prostrou-se com o rosto em terra, e todo o povo de Judá e de Jerusalém prostrou-se em adoração perante o Senhor. Esse é nosso lugar, prostrado em adoração ao Senhor. Que a gente passe os nossos dias com o coração prostrado, com o nosso raciocínio prostrado. Talvez a tua razão está olhando o tempo todo como estão as notícias. Talvez a tua razão está olhando e pensando como vai ficar o trabalho. Mas que a tua razão se prostre ao nosso Deus. Que as tuas emoções se prostrem ao nosso Deus. Assim como Davi, ele fala assim: por que você está abatida, ó minha alma? Que você e eu, que a gente possa virar para a nossa alma e dizer: Keila, por que você está abatida? Você não sabe em quem você confia. E eu tenho que fazer isso muitas vezes. Eu preciso me corrigir. Você precisa se corrigir e dar ordem à sua alma. Adore ao Senhor, se prostre ao Senhor, confie, descanse no seu Deus. Essa é a nossa posição diante de um grande e poderoso Deus que nós temos. Não faz nenhum sentido a gente se desesperar, sendo que o nosso Pai, o Rei dos Reis, o Rei de todo o universo, o Criador de todas as coisas, é o nosso Pai. Imagina eu desesperada diante de um Pai tão grande. Não faz sentido. Nós precisamos posicionar a nossa confiança e o nosso coração diante do Senhor. E foi assim. E Josafá, ele nomeou, versículo 20 e 21 de 2 Crônicas 20, ele diz assim: Josafá nomeou alguns homens para cantarem ao Senhor e louvarem pelo esplendor da sua santidade, indo à frente do exército e cantando. E olha o que eles cantavam: deem graças ao Senhor, pois o seu amor dura para sempre. Imagina eu e você cantando isso: deem graças ao Senhor, pois o seu amor dura para sempre. Agradeça, mantenha um coração de gratidão nos seus dias bons e nos seus dias maus, nos momentos alegres e nos momentos desafiadores. Mantenha no seu coração, na sua voz, na sua fala, a gratidão. Senhor, somos gratos a Ti. Levantamos a nossa gratidão e o nosso amor a Ti, porque o seu amor dura para sempre. O amor de Deus dura para sempre. Ele nos amou primeiro. Nós não temos esse privilégio de amá-lo primeiro. Ele já nos amou. Estamos firmados neste grande amor. Ele nos amou primeiro. E a chave foi essa adoração. O Senhor já havia dado a vitória a eles. Assim como o Senhor já nos deu a vitória. O Senhor já nos deu Jesus. O Senhor já nos deu vida eterna. Ele já nos deu. Agora a nossa posição de nos inclinar, de prostrar o nosso coração e de dizer: Senhor, eu sou grato a Ti. Eu sou grato pela vida, eu sou grata pela paz, eu sou grata, Senhor Jesus, por tudo que o Senhor tem feito, pelo Teu cuidado, pelo Teu amor.
Obrigado, Jesus, pois o seu amor dura para sempre. Essa é a posição do nosso coração hoje. Esse é o lugar que nós queremos estar. E com essa confiança, o apóstolo Paulo diz em 2 Coríntios, e é assim que ele fecha, quando ele chama, quando ele diz: ei, por todos os lados somos pressionados, mas não desanimados, ficamos perplexos, mas não desesperados, somos perseguidos, mas não abandonados, abatidos, mas não, nunca destruídos. Ele continua no versículo 16 ao 18, ele diz assim: por isso, não desanimamos. Ei, porque você tem um Deus, você não desanima. Porque Jesus te amou primeiro, você não precisa desanimar. E ele diz assim: por isso, não desanimamos. Embora exteriormente estejamos a desgastar-nos, interiormente estamos sendo renovados, dia após dia. Pois os nossos sofrimentos, leves e momentâneos, estão produzindo para nós uma glória eterna que pesa mais do que todos eles. Assim, fixamos os nossos olhos não naquilo que se vê, mas no que não se vê, pois o que se vê é transitório, mas o que não se vê é eterno. Esse é o nosso lugar, esse é o lugar de posição em que o nosso coração permanece, esse lugar é que eu ordeno a minha razão a permanecer, esse é o lugar que eu ordeno as minhas emoções a permanecer, em confiança, olhando para o Deus eterno, olhando para o Criador dos céus e da terra, aquele que me deu vida, que me deu paz, que me garante vida eterna. Essa é a nossa posição no Senhor. Esse momento é um momento que eu quero te convidar a orar comigo. A orar para posicionar o seu coração nele. Talvez você nunca fez uma oração de entrega ao Senhor. Talvez o seu coração ainda está aflito porque você não conhece esse Deus maravilhoso que te amou primeiro, que se entregou por você. E esse é um apelo: se você quiser conhecer o Senhor e se entregar a Ele, põe aqui nos comentários um hashtag dizendo: eu quero Jesus. Mas mais forte ainda do que esse hashtag é você dizer isso a Ele: Jesus, eu quero você. Eu quero me entregar, eu quero entregar toda a minha vida, eu quero colocar a minha confiança. Talvez enquanto eu falava, que você pode inclinar suas emoções e dar ordem à sua alma a permanecer no Senhor. Talvez você não entenda isso, mas se entrega para o Senhor, confia nele. Ele é a nossa segurança, Ele é socorro bem presente, Ele é um Deus bom. Deus Pai, Ele não poupou o próprio Filho, mas Ele entrega o Filho por nós. Esse é o tamanho do amor dEle por nós. Ele entregou um primogênito, Ele entregou o unigênito. Deus Pai, Ele habitava com o Filho por toda a eternidade. E Ele decide entregar esse Filho. De único Filho, Ele se torna o primogênito entre muitos. Porque através desse sacrifício da cruz, o Senhor pode nos adotar. E isso está disponível para todos nós. E se você quiser se entregar hoje ao Senhor, sinaliza, faz esse hashtag e vamos orar juntos. Se de repente esse é o momento que você está rededicando sua vida ao Senhor, faça isso também, hashtag eu quero Jesus. Mas nós vamos nos entregar hoje completamente, porque diante de situações desesperadoras, nossos olhos nos voltam ao Senhor, se voltam ao Senhor. Diante de um mundo de escuridão, os nossos olhos estão postos em Jesus. Diante da dúvida, diante do medo, nós nos posicionamos em confiança, debaixo do cuidado do Senhor. Vamos orar juntos. Pai amado, entregamos toda a nossa vida a Ti. Eu te quero, Jesus. Eu quero, Jesus. Eu quero entregar minha vida a você, Jesus. Eu quero que você seja o primeiro. Eu quero que você seja o dono da minha vida, a razão do meu existir. Senhor, tantas pessoas com um coração aflito, tantas pessoas com um coração pesado, mas você nos entrega a sua paz. Você diz: a minha paz eu vos dou, eu não vos dou como o mundo a dá. Existe uma paz do mundo.
mundo. E essa, Senhor, não é suficiente para nós. Precisamos da paz que vem do céu, da paz que vem do Rei dos Reis, do Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Entregamos, Senhor, a nossa vida a Ti. Jesus, escreve o nosso nome no livro da vida. Entregamos a nossa vida, Pai. Seja o nosso Rei, o nosso Senhor. Tudo de melhor, Senhor, tudo de mais importante Você já fez por nós. E nós nos posicionamos em confiança a Ti, Jesus. Muito obrigada, Pai. Assim que eu luto minhas guerras. Uau, muito bom nós estarmos aqui. Que momento único nós estamos vivendo como igreja. Para participarmos dessa ceia tão especial que Jesus falou para nós fazermos em memória dEle. É interessante porque eu não sei se você já se organizou na tua casa para organizar o pão e o vinho, mas que você possa ter esse tempo especial com o Senhor. Talvez faz tempo, faz muitos anos que talvez você não participe da ceia, mas hoje o Senhor te convida a participar, a sentar na mesa com Ele, a participar do seu banquete. Por isso que em Colossenses, capítulo 1, 19 e 20, diz assim: pois foi do agrado de Deus que nele habitasse toda a plenitude, e por meio dele reconciliasse consigo todas as coisas, tanto as que estão na terra quanto as que estão no céu, estabelecendo a paz pelo sangue derramado na cruz. Foi do agrado de Deus Ele reconciliar consigo todas as coisas, tanto as que estão na terra como as que estão no céu, através do sangue de Jesus. Uau! Talvez você não entenda o que está dizendo esse texto, mas está dizendo assim: foi do agrado dEle que reconciliasse consigo todas as coisas. Ele se reconciliou com você. Não tem nada que impeça de você cear com Ele. Não tem nada que existe um véu que dividir, agora não existe mais. Ele rasga esse véu e Ele te convida a cear com Ele. Por isso que em João também, João 6,56, Jesus termina de alimentar uma multidão e Ele diz assim no texto, finalizando, Ele fala assim: todo aquele que come a minha carne e bebe do meu sangue permanece em mim e eu nele. Quando nós ceiamos, nós estamos dizendo: ei, Pai, eu quero me relacionar contigo para que eu possa permanecer em você. Talvez você ouviu outras coisas sobre a ceia, talvez você achava que você não podia cear, mas por causa do agrado de Deus, Ele reconciliou todas as coisas através do sangue de Jesus. É por isso que na ceia de Jesus, você vê nos quatro evangelhos Ele dizendo: tomai e bebei dele todos vocês. Na ceia de Jesus tinha Judas, na ceia de Jesus tinha Tomé, na ceia de Jesus tinha Pedro. Ele sabia que todos eles, Ele conhecia a característica de cada um deles e o coração de cada um deles. E mesmo assim, jamais Jesus falou assim: ei, Judas, sai da sala, ei, Pedro, sai daqui. Ao contrário, ele falou: bebei e comei, porque esse é meu sangue e meu corpo que foi entregue, vai ser entregue por vocês. Por isso que Jesus, Ele falou assim: eu esperei ansiosamente por esse momento. Ele estava ansioso por isso, ele não via a hora de estar com a gente. E por isso que nós fazemos isso em memória dEle. Por isso que nós fazemos isso em memória daquele que se entregou por nós. Não é o nosso mérito, mas o mérito é dEle. Não foi por nós, mas foi Cristo em nós. Que nós possamos entender que Ele foi do agrado de Deus reconciliar todas as coisas através do sangue de Jesus. Por isso que Ele disse na cruz: tetelestai, foi pago. Pai, eu paguei a dívida deles. Eu paguei, eu comprei eles com alto preço.
Por isso que nós queremos cear nesse momento juntos. Fazer isso em memória dele. Fazer isso lembrando do que ele fez para você. E que nós possamos nos entregar nesse momento, amém? Vamos orar juntos pelo pão. Vamos orar pelo vinho. E que nós possamos fazer isso em memória dele. Sim, Jesus, nós te agradecemos por esse privilégio, Pai. E sabemos que foi você que fez por nós. O mérito é teu, Jesus. Nós não merecíamos. Mas o Senhor se fez merecedor por nós. O Senhor, foi do teu agrado que nele reconciliasse consigo todas as coisas que estão na terra, como as que estão no céu. Mediante o seu sangue, por isso que nós colocamos diante de ti agora esse momento de ceia, Pai. Consagramos o pão, consagrando o vinho, Pai. Porque nós vamos fazer isso em memória de ti, Pai. Em gratidão a ti, porque você não conseguia mais viver longe da gente. E o Senhor fez com que todas as coisas, na plenitude dos tempos, se reconciliassem em seu Filho. Por isso que o sangue gera paz e não condenação. Por isso que o Evangelho é o Evangelho de proximidade, não é o Evangelho de distância. Por isso que o teu nome é Emmanuel, um Deus conosco. E por isso que nós ceamos juntos contigo, Pai. Então fazemos isso em memória de ti. Fazemos isso em memória do teu mérito, Pai. Não foi por nós, mas foi por você, Pai. E por isso que nós lembramos isso sempre que nós participamos da sua ceia, Pai. Porque nós fazemos isso em memória de ti. Em memória de ti. Em nome de Jesus. Amém e amém. Amém? Quero te convidar a nós participarmos da ceia nesse momento juntos. Comendo do pão e bebendo do vinho. E que Deus possa, nesse momento, alcançar o teu coração e te transformar conforme a imagem e semelhança que nós somos feitos lá em Gênesis. Porque nós sabemos que nele reconciliasse todas as coisas. E que nós possamos abandonar a vida do passado e acessar o novo. E tenha coragem para acessar esse novo e permanecer nele, um relacionamento inabalável. Porque esse é o propósito dele. Ele te comprou pelo alto preço na cruz. E que nós possamos fazer isso juntos, em memória dele. Em nome de Jesus. Amém. Pode comer e também pode beber. Adorarei, e de graça em graça irei. Ao olhar para a cruz eu sou livre. Ao olhar para Jesus tenho vida. E para sempre eu adorarei, e de graça em graça irei. A olhar pra cruz eu sou livre, a olhar pra Jesus tenho vida, e pra sempre eu adorarei, e de graça em graça irei. A olhar pra cruz eu sou livre, a olhar pra Jesus tenho vida, e pra sempre aquele que é digno de toda a honra e toda a glória para sempre. Amém e amém. Pois foi do agrado de Deus, foi Deus que decidiu reconciliar-se consigo todas as coisas, tanto as que estão na terra como as que estão no céu, fazendo isso através do sangue de Jesus. Então que você possa permitir com que essa palavra seja fundamentada sobre o teu coração e a tua mente. Foi do agrado de Deus estar com você. Foi do agrado de Deus se reconciliar com você. Não porque Ele errou, mas porque nós erramos. E por isso que o mérito não é nosso, o mérito é de Jesus. Amém? Que Deus te abençoe muito. Que você possa viver sob essa palavra e permanecer nela.
cada vez um relacionamento profundo com Jesus. Esse é o nosso desejo de estarmos aqui nesse lugar. Que você possa conhecê-lo. Que você possa fazê-lo conhecido. E é isso que nós queremos como igreja. Que você possa fazer com que Jesus seja mais o nome mais famoso de toda a humanidade. Porque o mérito é dele e o mérito não é nosso. Amém? Que Deus te abençoe muito. Uau, Keila, que palavra, que palavra. Eu espero que Deus tenha falado com vocês, assim como falou comigo. Que a nossa luta, né, contra a carne nem o sangue é outro nível. Que nós possamos nos posicionar nesse ambiente em oração, jejum, gratidão e adoração a Deus. Exatamente, que nós nascemos por um tempo como esse. É, isso aí. Ela falou que nós nascemos por um tempo como esse, se posicionando em confiança. Uhum. Isso foi demais. Abre o nosso entendimento e não só a nossa postura diante desse caos, isso. Mas também nós fazemos as nossas emoções se prostrarem diante do Senhor. Uau, isso bom. É incrível. As nossas emoções, é tão real agora o conflito das emoções, né? Do que você acreditar. Ansiedade, tal. Demais. Então se prostrar diante do Senhor, não só a sua vida, mas você fazer aquilo que está oculto, se prostrar ao Senhor. Uau, incrível, muito bom. Incrível. Josué, como você citou, foi um homem muito corajoso e forte. Ele não se rendeu ao medo, ele tinha verdade. Medo, mas ele não se rendeu. Uau, ele bom. Se posicionou no Senhor e realmente recebeu do Senhor aquilo que é o Senhor isso. tinha para é ele. Isso. E Davi também rendeu ao Senhor as emoções dele. Uau. A gente vê a vulnerabilidade de Davi conectando o coração de Davi com o Senhor. Muito verdade. Bom, muito bom. Eis que eu amo também nesses homens que a gente lê na palavra, né? Esses homens da Bíblia, essas diante mulheres caos, da Bíblia, né? Eles eram humanos. A gente também é humano. A gente sabe que as nossas emoções às vezes estão abaladas, mas colocar elas diante do Senhor, colocar a nossa confiança no Senhor, esse é o nosso posicionamento, os nossos olhos voltados ao Senhor. É isso aí, família, então esteja conosco, não esquece de clicar nos links aqui abaixo, se você quer participar de uma nave, pedidos de oração, nós estamos em todo tempo orando por vocês, então faça seu pedido aqui embaixo, ou se você quiser realmente entregar a sua vida para Jesus, coloca o hashtag Eu quero Jesus. Então é isso, boa semana a todos, Amém. Deus abençoe. Deus abençoe.